Atletas de todo o estado participaram da competição, que já se tornou tradição no município. Organizado por uma rede de farmácia da cidade, a corrida teve várias categorias. Além de bastante participante, a gente fica feliz também com o público, né? Várias pessoas que vieram, você vê o pessoal aí nos comércios em volta, tudo aí apesar da chuva assistindo, prestigiando. E nós tivemos mais de 250 pessoas inscritas para a prova. Eu acho que isso consolida, assim, de vez a corrida na sua nona edição e a quantidade de atletas participantes. Debaixo de muita chuva, os atletas competiram de acordo com a categoria de cada um. Mais de 200 pessoas participaram, sendo que, mais uma vez, os atletas visitantes foram os que garantiram o topo do pódio. Na categoria adulto masculino, Tarcísio Pinheiro, de São Francisco do Guaporé, conquistou o primeiro lugar. Com um tempo de 21 minutos e 59 segundos, no percurso de 7 quilômetros. É um prazer para todo atleta correr uma prova tradicional como essa, bem organizada. Eu vim com a minha família aí, que adora participar dos eventos. Estou com vários amigos aí também participando aí, vindo prestigiar também. E eu parabenizo Jesus, espero que ele continue organizando essa prova. Já no Feminino, a portovelhense Maria José foi a grande vencedora. E essa é mais uma fechar para fechar o ano. Pegar. Então, uh, fecha o ano com chave de, de ouro, vencendo mais uma prova. Graças a Deus, espero que ano que vem esteja bem melhor Adilson. e faça ótimas corridas também. também. Novidade, esse ano a categoria Master teve uma grande participação, sendo que também da capital, Juarez de Souza conseguiu chegar em primeiro lugar. Para mim, essa corrida foi muito importante. É a primeira vez que eu venho a Rolim de Moura <laughs> participar dessa corrida. A chuva atrapalhou um pouco o evento. Eu estou feliz, é, esporte é saúde, é vida, para mim foi bom demais. Os atletas ganhadores, além de faturarem os troféus, ganharam também um cheque pelo bom desempenho na corrida.